gente, tudo bem com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no nosso canal. E no vídeo de hoje, gente, eu vou estar dando o primeiro banho de chuveiro da Larissa Rebeca. Hoje tá fazendo muito calor aqui, ela, ó. Tá aqui já se preparando pro banho. Hoje aqui, gente, tá muito calor, agora é a tarde. Invadindo aqui o vídeo, né, Larissa Rebeca? Agora já é a tarde, gente. É, já é mais de uma hora. E tá muito quente, assim como eu mostrei aí na introdução do vídeo. Tá muito calor, muito solzão. Aí eu vou dar um banho de chuveiro da Larissa Rebeca, o primeiro banho de chuveiro dela. Tá animada, Larissa Rebeca? Pois é, eu vou mostrar, gente, tudo pra vocês. Então, gente, a Larissa Rebeca tá aqui prontinha, ó, pro primeiro banho de chuveiro dela. Coloquei aqui o shortinho, ó, e uma camiseta toda no estilo, porque, gente, pro YouTube não retirar o vídeo depois, né? Que não pode dar, mostrar o bebezinho assim, sem roupinha, né? Que o YouTube pode retirar. Aí eu coloquei o shortinho nele, shortinho. Parece shortinho de banho mesmo, meio bonitinho, ó. E coloquei a camisetinha vermelha aqui combinando. Pra me dar o primeiro banho de chuveiro da Larissa Rebeca, né? Larissa Rebeca, banho de chuveirinho dela. Primeiro banho de chuveiro, né, dela. E vocês vão me acompanhar aí, tá certo? Não perca nenhum detalhe. Vamos ver como é que vai sair esse banho. Será que eu vou conseguir dar banho mesmo nela? Será que eu vou conseguir segurar ela debaixo do chuveiro? Me acompanha aí pra vocês descobrir, gente. E se você não é inscrito ainda no canal, chegou aqui, é a primeira vez no nosso canal, gente, eu já quero te convidar para se inscrever. Deixar o seu like, deixar aí um comentário pra gente. E se você já faz parte da família Leilinha Mãe de Três, seja bem-vindo de volta ao nosso canal. E fique no vídeo até o final e me acompanha aí como é que vai ser o banho da Larissa Rebeca, né, Larissa Rebeca? Vamos lá o vídeo. Abri. Então, gente, estamos aqui já no chuveiro, né? Banheiro. Então, gente, estamos aqui no banheiro. Vou usar esse shampoozinho. Aliás, tá bonitinho para dar banho nela. Nem sei se eu vou conseguir dar banho, né, gente? Porque ela é muito pequenininha. Ela é muito pequenininha ainda. Não sei se eu vou conseguir. Eu tô assim, tremendo. Tem medo de dar banho nela. Mas eu vou tentar, tá? Se eu ver que não vai dar certo, aí eu não continuo o banho nela, né? Porque ela é pequenininha. Também não posso colocar ela toda de uma vez embaixo do chuveiro, né? Porque ela ainda tem um fôlego pra ficar assim embaixo do chuveiro total. Então vamos lá, né, gente? Começar esse banho. Vou ligar aqui o chuveiro. Vou molhar a minha mão primeiro, passar a chinela. Pra ela não se assustar. Eu não ligo o chuveiro todo, só um pouco. Vou molhar ela um pouquinho. Dá um pouquinho a cabeça, o rostinho dela. A Larissa Rebeca toda vestida, né, Rebeca? Porque você não pode aparecer sem roupa nenhum no YouTube, não, mamãe. Você já vai ser vestida, comportada. Vamos lá, gente, agora. Ai, espero que eu tenha falado. Mas você é gostando ali mesmo? Então, vou tentar ficar aqui. Ai, será? Tô com medo de botar ela, a gente já se assustar. A gente vai molhar assim bem ela antes de botar, pra ela não ficar assustada. Como é a primeira vez dela, né, que não foi de chuveiro, ela com o pezinho dela. Thank you.
dela. Primeiro banho de chuveiro dessa Rebeca, ó. Ela resistiu super bem, gente. Eu achei que ela ia chorar, mas não. Ela ficou bem calminha, ela amou o banho. Eu não fiquei mais tempo lá dando banho nela com medo de ter trago no ouvidinho dela, porque ela é bem pequenininha ainda, né, gente? Ainda é... só tem um mesinho. Aí eu fiquei com medo de entrar no ouvido, por isso não fiquei mais tempo. Mas ela super amou, reagiu super bem. Mas também tá muito quente aqui hoje, tá muito calor mesmo. E é isso daí o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado dessa aventura com a Larissa Rebeca no primeiro banho de chuveiro dela. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchauzinho pra vocês. Um beijo, tchau.